pegar uma covinha. Ó, então eu vou pegar umas folhas novinhas, ó. Eu acho que a Agostinha não vai comer isso aqui, essa sopa. Eu vou comer sim. Eu não sei quanto que eu vou comer, mas que eu vou comer, vou. Tá, então vou pegar um tanto aqui. Eu vou experimentar a culinária do Chico, porque se eu gostar, aí a gente fica, né? Nós estamos só começando o inverno agora. Tá bom. E é um meio também que a gente tem que aproveitar o resto de comida que sobra, gente. Claro, mas né? O resto de comida a gente transforma numa outra comida, Numa outra comida, não tá estragado, não tá nada. E fica bom também, se não tiver... Ô Chico, tem salsinha também. Salsinha e cebolinha, vou pegar. Ali, ó. Vamos pegar a salsinha. Colher uma salsinha. Duas folhas de salsinha, já tá bom. Cebolinha. Ó, cebolinha, gente, que vocês aprenderem como que colhe cebolinha. Vocês puxam assim para ela não ficar um canudinho aberto. Porque se ela ficar o canudinho aberto, junta a água ali. Nossa, Chico, você não sabe uma coisa. Não é assim que eu corto. Eu corto rentinho com a terra, com a faca. Você acha que tá errado? Não, eu não sei se tá errado, mas eu corto desse jeito para não deixar... Ah, então, não é que tá errado, mas vai ficar suscetível a entrar água ali e começar a melar. O certo mesmo é desse jeito, puxar as folhinhas. É, porque daí vocês veem que não fica o canudinho aberto. Você vê, ó, a água passa aqui e escorre. Entendeu? Vivendo e aprendendo, né, filha? Uhum. Não economizar na cebolinha, porque cebolinha é muito gostoso na sopa. É, é verdade. E coloca quando a sopa tá quase pronta, você coloca e já serve. E eu gosto, sabe do que também? Da salsinha, eu também gosto. Salsinha você também gosta. Então a gente bota no finzinho ali. Ô Chico, e o coentro? Você gosta tem do coentro? Tem coentro aqui? Não, não tem. Eu adoro coentro. Eu vou plantar coentro aqui também. Nossa, adoro coentro. E eu não tenho costume de usar coentro. Eu gosto muito. Tem o coentro que parece a salsinha assim. Ele é um tipo que ele dá na época que não tem jubarada. E tem o outro que é um coentro de folha comprida assim. Tem mais dois tipos. Aí ele dá um ano inteiro. É um outro tipo. Bom, o que mais que nós vamos pegar? Chuchu. Ó, vamos mostrar esse aqui, ó. Esse aqui é o caruru, ó. É o caruru. Vamos botar ele um pouquinho na sopa, ó. Então, antigamente eu tinha mania de carpir a horta, eu cortava todas essas coisas, gente. Agora eu tô deixando. Não porque eu tô conhecendo agora, porque eu já comi muito caruru quando era criança. Mas é porque você achou que você não precisava mais comer, né? É, mas agora eu sei que é uma coisa que traz benefício pra é saúde. É saudável, é. Então, o pessoal fala que isso aqui tem que fazer branqueamento. Mas nós vamos comer uma vez, nós vamos botar um pouquinho na sopa, então não tem problema. Branqueamento para tirar um pouquinho de alguma toxina. O branqueamento você diz, joga na água quente e tira? Não, joga na água quente e depois joga na água com gelo mesmo. Ah, é? É. Ah, eu não conhecia isso. Isso diz tema. Que tira algumas toxinas, né? Mas como a gente vai comer muito pouco, eu não vou fazer isso. E eu acho que isso aqui dá um gosto diferente na sopa. Belê? O que falta? O chuchu? Belê. Eu tinha visto um chuchu pequenininho para cá. Caído aí, né? Não, não é caído, não. Eu gosto do chuchu um pouco mais novo. Aham. Aqui, ó. Ah, eu também gosto. Apesar que o chuchu eu como de qualquer jeito. Eu como velho, como novo. É, não tá muito novo, ele só tá pequeno aqui. É, só então, tá pequeno. Mas a gente vai botar um pouco. É pouca sopa para duas pessoas, não precisa muita coisa. Não, não precisa muito chuchu, não. Gente, então aqui, ó. Essa aqui. Nem esse daí nós não vamos comer tudo. Quem sobra não é para comer tudo isso. Capaz mesmo, né? Você come um pingo também, não come bastante. Então vai sobrar muito. Vai sobrar muito. Então vou convidar vocês, venham comer com a gente. Legal, acho que acabou, não tem mais nada diferente aqui, né? Acho que não tem, não. Tá bom. Então agora nós vamos lá para cozinha? Vamos lá para cozinha. Do fogão de lenha? Vamos fazer muita mistura. O quê? Mas picão dá para pôr na comida também? Dá, você não sabia? Eu não. Picão eu só tomei chá, mas comida então, não. Eu tava falando que tem mais coisa para a gente usar na sopa, né? Isso aqui, além de servir para icterícia, para hepatite... Para anemia, para isso aqui serve para um monte também. De coisa. O picão é maravilhoso. É uma comida que você pode comer todo dia refogado igual couve. Tá bom? Tá aprendam, bom. Gente. Tá bom. Eu já falei isso em vários vídeos. Você não está assistindo os vídeos, Agostinho. Tá bom. Eu assisti aquele que você fez do seu quintal lá. Que você mostrou... como é que você fala? Punks? Punk. Então. Plantas alimentícias não convencionais. Então, né? eu assisti aquele. Você tá andando até de costa, igual o Chico passa, Abelha, hein? Passa a frente. Tá bom. Vou pegar você descosta. Vai lá. Ó, dá uma paradinha aqui, ó. Ah. Folha da batata doce. Você sabe que come também, né? Sei, eu vi a Alexandrina fazendo com carne moída. Isso, mas nós não tá precisando, nós já botamos coisa pra caramba. Nossa senhora, nós já comeu muito hoje. Chega, né? Nossa. Muita mistureba. Muito. Vai fazer agora ou vai esperar? Você que sabe. Quer fazer ainda à noite?
Não vou poder mais à noite, né? Não sei que sabe. Deve ser acende... o quê? Deve ser o quê agora? Agora 5 horas. É, umas 5 horas. Muito cedo ainda, né? Ou se você quiser, a gente faz agora. É, porque agora escurece cedo, Chico. É. Você gosta de dormir com, a... com as galinhas? Com as galinhas? Não, mas hoje eu acho que eu aguento ficar um pouco mais. Porque viajar cansa a gente, não cansa mesmo? Dirigir? Não, mas sabe o que é? Eu fiquei fazendo um programa que não deu certo ontem. Foi só canseira. Foi só canseira, não dava tempo de fazer as coisas. Então, e tá. Fui convidado para almoçar, daí o almoço atrasou, não sei quanto. Então, aí, quando eu não como na hora certa, aí tinha que pensar que eu tinha que viajar para cá ainda, né? E aí chegou na estrada, aquela neblina que você tem que prestar maior atenção. Então, a serra ali é horrível, né, Chico? A serra já é difícil. Com neblina, a bicho. A serra do Batuba, Deus me livre, guarde. Aí pega aqueles caras que andam 20 por hora. Ué, não tem jeito de correr mesmo também. Não, mas... Numa neblina dessa... Mas vocês, tem já... uns que andam mais devagar do que... Aham. Né? Podia andar um pouquinho mais depressa. Anda parpando, como diz a turma. A parpando, né? É. Então tá, vamos lá. Vamos lá, daqui a pouco a gente volta aí, gente. Não sai da cadeira. Então tá. Ok? Então... Faz de conta que já escureceu e por causa que a luz é fraca, nós vamos fazer de dia mesmo. Vamos fazer a comida de dia. Ó, esses aqui são os ingredientes que nós pegamos lá na horta. Eu vou cortar, mostrar pra vocês. Mocinha, socorre eu aqui, como é que... Deixa que eu tiro. Você quer que eu tire daí? A tampa virou do lado contrário, depois você tira. Você quer mostrar o arroz, né? Eu vou mostrar o arroz. Nossa, pronto, como Chico. Que ela conseguiu? Pronto, Chico. Coisa aqui de é o mulher. Arroz, o feijão, que deve ser. Coisa de mulher, é, cadê? Eu vou pegar uns pedaços de torresmo para fritar, para dar o nosso óleo, para dar um sabor nessa sopa, tá, gente? Então, isso aqui é uma coisa que eu nunca aprendi com ninguém, mas eu já vi a Alexandrina fazendo 500 vezes. Então, faz de conta que eu sei fazer isso aqui. E essa sopa vai, é rapidinho para fazer, né? Então, é o tempo desse negócio aqui derreter essa gordura, né? Eu já botei a panela de ferro aqui no fogo. Se tivesse uma cebola, eu jogava uma cebola daqui a pouco aí, pra dar um sabor, mas não tem cebola de cabeça. Então vai ser só o torresmo mesmo. Isso aqui é só pra sopa ficar mais saborosa. Já tá bem gorduroso, né, esse torresmo aqui. Tá, vai dar bastante óleo, viu? Não vai precisar nem pôr nada aí. Tá? Não, não vai pôr óleo, não. É. Primeiro que a comida toda já tá temperada também, né? É, já, então, isso já tá tudo... Ai, meu Deus do céu, não pega coisa lá, Chico, senão você vai... O que você quer? Que você colher quer? De pau, você tem? Colher de pau. Então, gente, agora sim, o fogão de lenha, a gente nunca sabe a temperatura que tá o fogo, né? A gente tem que ficar de olho aqui pra ver se não queima demais. Mas é o tempo de derreter essa gordura aqui, a gente já começa a jogar o arroz, o feijão. Isso aqui já tem uma água quente aqui. Aqui também tem água, não? Não, é café. Como é que eu vou jogar? Tem uma concha depois pra eu jogar? Tem concha. Então tá, depois nós pegamos uma concha e joga aqui dentro. E tem também a canequinha ali, se quiser usar. Ah, tem uma canequinha de argate. De argate. Legal. Então é isso, basicamente é isso, gente. O fogo tá assim, ó. O fogo tá bom, né? Tá bom, seu Zé? Você não quer que põe mais linha? Não, tá bom, né? Tá bom, tá bom. Uhum. Tá até meio quente, né? Pode ser até que eu feche um pouquinho aqui pra ficar mais forte aqui. Porque, ó, quem não sabe, quando fecha essa língua aqui, o fogo vai pra boca, pra frente aqui. Quando você abre, ele faz o fluxo aqui, fica mais forte, e aí ele o calor vem trás, pro forno. Tá bom, gente? Aprendam. É muito fácil controlar o fogão de linha, né, Chico? É, pra quem tem 50 anos de experiência, é, né? É, mas... Ô, Chico, quando eu fiz o meu fogão lá em Jacareí, já fazia muitos anos que não mexia com fogão a lenha. Mas, Chico, fiquei toda marcada de queimadura. Ah, é? Você desaprendeu, então? No braço, sabe? Nessas partes assim, do braço, assim. Sei. Fiquei toda marcada de queimadura. Demorou. Agora não me queimo mais de Agora jeito não nenhum. Não queima mais. Ok. Ó, uma cebola de cabeça aqui ia ficar craque. Chique. Chique, é. Ah, bom, então vamos jogar. Vou fazer o seguinte. Vou jogar um tomate aqui, pra dar aquele... Já vai derretendo o tomatinho, dando tomate, aquele sabor. Vai dando... Quanto mais maduro o tomate, é melhor. A Agostinha não tinha tomate mais maduro, então nós botamos esse mesmo. Ó, o negócio aí, o torresmo já tá começando a ser meio queimado, por isso que eu joguei o tomate.
Agora o chuchu. Ó, eu vou falar um negócio pra vocês. Chuchu dá pra comer com casca, quando ele tá novo. Esse aqui, eu acho que ele já passou um pouquinho. Então aí, a gente... aí vai ter que cascar. Então nós vamos cascar ele. Eu precisava de um pratinho pra colocar. Opa, as cascas. É já. É muito tanque. É braço que aí, ó, vamos botar aqui, porque depois vai as galinhas comer. Se tivesse porco, ia pro porco. E se tem quem composteira, vai pra composteira. Que na roça nada se perde, né, gente? Tudo se transforma. Graças a Deus. Pode esquecer de mexer de vez em quando. Eu vou diminuir um pouquinho o fogo aqui pra dar tempo de você. De você cascar o chuchu. Não, mas tá bom. Tá bom? Não vai. Não vai, não vai queimar, não, né? Ó, esse miolinho do chuchu eu coloco também. Foi a dona Maria Luísa que fez uma peneira de taquaruçu que me ensinou a comer isso aí. Ele falou que isso, quando ele tinha pouca comida, nem isso ele jogava fora. Então esse miolinho aqui do chuchu, essa parte branca que todo mundo joga fora... É totalmente aproveitado. Ele é molinha, gente. É. E mesmo a casca, se fosse novo, o chuchu dava pra usar. Não precisa cascar, né, Chico? É. Aí não precisa nem... Esse aqui tá quase bom, mas eu vou fazer... Vou poupar a gostinha pra não ter muita novidade de uma vez só, né? Não vou botar a casca nesse aqui. Então, gente, morram de inveja. Porque não é qualquer um, não, que tem o Chico Abelha cozinhando assim em casa. Você tá provocando as pessoas. Morram de inveja, gente. Você tá provocando. mas tá bom. Imagine vocês, gente, se eu imaginei que um dia eu ia ter Chico Abelha aqui em casa, na roça, fazendo comida. Imagine. É, algum merecimento seu deve ser. Por aí vocês veem que tudo é possível. Podem sonhar. Pode sonhar alto, né? Pode sonhar. Pode sonhar e alto. E tudo isso é coisa do YouTube, viu, gente? Conheci o Chico no YouTube. É. E já fiz uma amizade forte com ele antes de conhecer ele mesmo. Ave YouTube. Quando o Chico apareceu aqui em casa, o Chico já era, já... Nossa! Foi como se eu já tivesse conhecido ele há muitos anos. Eu nem conhecia o YouTube, Chico. Quando eu comecei a assistir a vídeo no YouTube, e começou a aparecer os seus vídeos, foi que eu comecei a ter conhecimento. Ah, é? Foi. E como é que você achou o vídeo no YouTube? Como é que você chegou? Parece um vídeo de uma pessoa e parece 10 seu. Ah, não, mas é assim, como é que você chegou no YouTube? Como é que levou vocês lá? Então, eu comprei uma TV nova, né? Essa Smart, que a minha era antiga, aquela de tubo. E aí meu neto ensinou como é que fazia. Não, se a senhora quiser entrar no Facebook, dá pra entrar. Se a senhora quiser entrar no YouTube. Ah, você arrumou uma Smart TV. É, então. E aí o que aconteceu? Daí eu comecei a ter acesso aos vídeos do YouTube. Aí apareceu pra vocês aí o aí Chico apareceu, Abelha. É, apareceu o Chico Abelha e os outros também, né? Mas a gente, além de assistir outros vídeos, a que eu assisto mais, que a gente assiste mais mesmo é o seu. É. Não é porque eu tô querendo puxar saco. Você não enjoa, não, assim, ficar vendo Chico Abelha toda hora? Então, gente, os vídeos do Chico Abelha, na verdade, não dá pra enjoar, porque não é repetitivo. Cada hora tem uma novidade, né? A gente aprende muito. Você não é aquela pessoa que fica só ali, você tá sempre pesquisando coisa nova. É, verdade. Eu estou aberto para o novo, isso você falou verdade. Não é. E assim, se ficar repetindo fórmula de sucesso, não. O sucesso vai virar outra coisa. Não, não pode. A gente tem que estar sempre procurando coisa que vai servir para o pessoal aprender. É. Eu aprendi muita coisa depois que eu comecei a ver vídeo. Por exemplo, não cortar os matos da horta, né? Não cortar os matos. Que então, tem remédio, e comida. Tem outro. Eu vou começar a plantar as verduras aqui com composteira. Muito bem. Ou se Deus quiser. Vocês não sabem como eu gosto de escutar essas coisas, viu, gente? No composteiro, porque os vídeos no YouTube são, na verdade, são uma aula, gente. São é, uma isso aula. Mesmo. São uma aula. Assim, ó, agora nós vamos botar o caruru. Vocês viram nós colhendo a horta, né? E assim, gente, eu não tenho muito método nem receita pra cozinhar. Eu vou sentindo e vou colocando as coisas, tá? Não me pergunte a receita, porque a receita só vai ficar pronta depois que ela... Eu só vou saber da receita depois de ficar pronta. E pessoal, essa comida que o Chico está fazendo hoje, é uma comida que a gente comia praticamente na nossa época de criança. O quê? Porque a minha mãe tinha mania de fazer feijão com macarrão junto, feijão com arroz junto. É? Tinha. Olha só. Ela tinha mania de fazer.
Já cozinhar os dois. Eu fiquei até emocionado, porque a sua mãe faz 15 dias que ela subiu pro céu, né? É, faz, faz. Vai ver que é ela. Na verdade, que tá fazendo um mês hoje que ela se foi. Um mês. Então é ela que tá soprando o meu ouvido pra eu fazer pra você falar assim, ó, olha as comidas que eu fazia pra você, como é então, bom. Em casa eu já fazia esse negócio de feijão, arroz misturado junto. Gente, que delícia. Porque também era um modo de economizar, né, Chico? Porque antigamente... Lógico, não vai perder comida, né, tia? Porque a gente tinha muito fartura quando morava na roça, mas depois que meu pai separou da minha mãe, né, só morar na cidade junto com ela, a gente já não tinha tanta fartura. Então a gente comia o que tinha. Nós não comia o que tinha vontade, era o que tinha. O que tinha, né? É. Então, gente, agora vamos pegar os talinhos da couve, né? E porque ele é um pouquinho mais duro, então a gente já coloca agora que ele vai cozinhar mais tempo. Já dá uma refogada assim. Nós estamos fazendo numa panelinha de ferro que pertenceu à minha mãe também, que ela me deu. E essa outra também era essa, dela. Ela também, essa outra também era dela. Sua mãe tá presente aqui. Tomara. Ela veio acho que umas 3 ou 4 vezes aqui. Só? É, porque aqui era longe, né? Aqui era longe. É. Aí depois que ela começou a ficar cansadinha mesmo, ela não quis vir mais. Mas que ela começou a parar. Bem, antes dela morrer, acho que uns 15 dias ela ainda foi na roça da minha irmã. Foi? Foi. Ah. Porque é perto, é lá em Redenção. Ah. Aí ela foi. Ah, porque é mais zona urbana, né? É. Ó, pessoal, é o seguinte. Tem gente que já vai fazer a coisa, já botar água agora, já botar arroz e feijão e tal. Eu vou esperar, eu gosto de dar uma queimadinha, porque essa queimadinha, ela dá um sabor especial. É sabor, né? É, e se tivesse a cebola aqui, ia dar mais sabor especial ainda, porque a cebola, ela fica adocicada quando ela fica bastante tempo assim, né, no óleo fritando. Ela começa a ficar escura, você come assim, ela parece que tem açúcar, fica doce mesmo. Tem até uma comida árabe, que é feita com isso, não sei se chama mijadra, acho que é, que eles fazem a cebola bem douradinha e ela fica doce. Acho que é carne moída com arroz e essa cebola. Na verdade, a cebola de cabeça, você fritar ela bem, ela já fica doce. É ela que fica doce que eu tô falando. É ela mesmo que eu tô falando, né? Fica doce. É. Oh, delícia. Ô, Agostinha. Você vai querer que bote pimenta aqui ou não? Bota no prato. Não, vamos botar no prato. Bom, então eu vou contar um negócio pra vocês. Ultimamente, eu lembrei de uma sugestão do Paulo das Evas, que pra depressão. Eu perguntei pra ele o que era bom pra depressão, ele falou assim, a pimenta. Pimenta é bom pra depressão, porque acorda a gente, acorda pra vida, né? E eu realmente fui experimentar, porque tinha um pé de pimenta lá em casa, um pimenta com Mari, e eu quis botar na minha pimenta assim. E olha, eu não tava mal, mas eu fiquei muito bem. Eu fiquei muito bem, não é que eu melhorei, eu fiquei muito bem. É uma coisa que dá energia pra gente, você fica com vontade de fazer as coisas. Eu comecei a ter memórias de um tempo que eu era adolescente, que eu tinha muita energia, que você tem energia para realizar seus sonhos. Então, e aí as pessoas falam assim, ah, mas pimenta é ruim pro filho, ah, pimenta é ruim para aquilo. Olha, eu só tive benefício com a pimenta. Só melhorou, faz 2 meses que eu tô botando pimenta em toda comida que eu como, boto pimenta. E assim, lógico, a primeira vez, ardeu minha boca. A gente estranha um pouco. Estranha, eu chorei, assim, né? Dá até uma ânsia, assim, mas agora, assim, se eu comer sem pimenta, eu vou achar falta. Não, mas eu vou aprender, eu vou comer pimenta também, Chico. Vamos lá, hoje você vai comer. Ô, Chico, me diz uma coisa, quando você conversou com esse tal de Paulo das Ervas lá, ele nunca falou de nenhum remédio para a menopausa? Porque eu nunca vi ele falar nisso. Não sei. Nunca vejo. Não, mas tem várias. Parece que aquela amora. Amora, sim. Amora sei que tem, então. Tem algumas coisas, assim. Eu não me lembro porque não é uma coisa que eu uso, né? Mas... é o chá da folha da amora, né? É. Tem outras coisas também. Mas então, mas quando você estiver junto com ele, você levanta essa questão. Assiste os vídeos dele, capaz dele falar. Ou se não, entre em contato com ele. Nos vídeos tem sempre o contato dele. Pergunta, mas conversa. Ele faz comentário, né? Perguntando, né? É. É, eu vou fazer isso. O cheiro tá bom, gente. Pena que vocês não podem sentir o cheiro. Tá sentindo o cheiro? Tô sentindo o cheiro. Gente, tá uma delícia isso aqui. Vai ficar é bom. Muito bom. Ok, agora chegou a hora de nós... eu preciso de uma concha e preciso de uma colher grande. Vai lá, você segura aqui.
concha. Uma concha e uma colher para tirar o arroz e o feijão. Acho que é uma pro feijão e outra pro arroz, né? Para não sujar, porque eu não vou usar tudo, não. Senão vai ficar demais. Eu só tenho colher normal e tenho a espumadeira. Espumadeira serve, pode, pode dar. É, eu vou misturar. Isso, me dá. Dois. Isso aí, belezinha. Uhum. Ok. Então, primeiro, nós vamos colocar o feijão. Ô, gente, esse vídeo aqui é um vídeo em parceria com o canal do Chico Abelha, hein? Ele já falou. Eu vou botar no meu canal, será isso aí também? Ah, põe seu canal, Chico. Você só vai gostar de eu ter cozinhando com um ferro azul. É mesmo, né? É. Olha, eu botei o tanto de feijão que eu calculei que dá pra nós dois. E mesmo porque essa é uma receita nova que você ainda não fez. É, sempre é nova, né? Sempre. Sempre a receita é nova. Gente, tem arroz são, aqui pra um batalhão, sabe? São duas colheradas de arroz, porque é pouca gente. E se fosse bastante gente, né, Chico? Dava pra fazer até com aquela panela inteira, né? É, ó, já dava pra comer assim esse negócio aqui, né? Mas deve estar muito bom, né? Já deve estar uma delícia. É. Só que como nós está no frio, nós vamos fazer sopa. Agora eu vou botar água. Depois você vai ter que limpar essa água aqui, porque caiu o feijão. Não, nela. Tem importância. Eu não vou usar, depois eu vou usar essa água pra lavar a louça. Ah, tá bom. Agora eu vou botar um pouco a mais, porque eu vou deixar ela cozinhando aí, vai ficar cozinhando uma meia hora, que ninguém tá com fome agora. É, né? Pra ficar bem molinho esse arroz, né? Já tá mole, né? Uhum. Já tá mole, mas agora vai ficar mais ainda. Vai ficar tipo sopa, né? Vai ficar tipo sopa. Já tá um tipo sopa aqui. Escuta, agora, você tem farinha de milho aí? Eu acho que eu tenho. De mandioca, de milho, qualquer coisa. Eu acho que eu tenho farinha de milho. Então, aí eu vou botar um pouquinho de farinha de milho só pra dar uma engrossadinha no caldo. E na hora que a gente você for... quer farinha de milho simples ou quer aquela uma que a gente compra temperada? Não, quer... não. A simples, simples, né? Não, eu não gosto de nada temperado. Eu vou ver se eu tenho aquela uma que eu trouxe do Nelson. Então, aí eu vou botar a couve picada e no fim, na hora que a gente for comer, eu pico a salsinha, a cebolinha, jogo em cima e a gente serve logo em seguida. A couve a gente dá uma pequena cozinhada. E diz uma coisa, caso não tenha farinha de milho, serve o fubá? Serve fubá. Serve, mas o fubá, sempre lembrando, a farinha de milho, ela já é, você misturou na água, ela já tá pré-cozida. Agora o fubá não, ele tem que ficar um tempo, é. Eu tenho o fubazinho que eu trouxe do Nelson, eu tenho certeza que tá aí. Tá, então o fubá você tem que mexer ele um pouquinho com água morna do lado, e você não joga direto na água quente, senão ele vai empelotar. Vai empelotar, tá, tem que desmanchar ele primeiro. Cozinheiros novos aprendam as dicas, beleza? Então agora nós vamos dar uma pausa, daqui a pouco a gente, não, vai ver se tem o fubá e a farinha, né? Porque a farinha de milho a gente poderia colocar mais tarde, mas o fubá é melhor colocar agora. Tá bom, vou lá ver então. Aguardem, não saiam da sua poltrona. É, então, moçada, a Agostinha foi procurar lá, ela tinha fubá e farinha de mandioca. E ela perguntou qual que eu preferia, eu falei, vamos fazer com farinha de mandioca, né? Porque também dá, a farinha de mandioca dá pra você botar na hora no seu prato, tem muita gente que coloca, né? Faz um pirão no prato assim, né? Mas eu já vou colocar ela na hora de... Agora, né? Pra ela já dar uma engrossada. Você gosta de farinha de mandioca? Gosto. Gosto de farinha de milho também. Agora fazer um pirão de peixe com farinha de mandioca fica muito bom, né, Chico? Vamos pegar aqui, ó. Botar um pouco. Esse aí também vai ter que desmanchar na água? Ou você vai... É, tem que. É bom, né? Não é pelota, né? Eu acho que tem um negócio aqui embaixo, que... Deixa eu ver. Acho que não lavar direito isso aí. É, eu acho que é açúcar, né? É, eu acho que é açúcar que foi. Tá grudado. É, mas ó, é um pouquinho só que eu vou botar assim. Tipo, aqui tem uma colher de sopa cheia. Só pra o caldo não ficar muito aguado. Porque nós estamos no inverno, então é gostoso comer uma coisa com sustância, né? Uma sopinha, não, né? É. Então agora eu boto um golinho de água. Dá uma mexida. Vou botar um pouquinho de água quente agora, né? Milho. Um pouquinho de água quente. Então, moçada, isso aqui é só para dar uma engrossadinha na sopa. No caldo. É, no caldo. Se você quiser colocar pimenta também, pode colocar. Tem aquela pimentinha lá em cima, ó. Ué? Mas é isso que eu perguntei pra vocês. Pode pôr. Fica a seu critério. Eu sei que é o cozinheiro, não sou eu. É? Então, vou botar bem pouquinho. É, só pra dar um sabor, né? A sua pimenta que você tem aí é fraca. Porque eu gosto de colocar também pimenta do reino nas coisas.
É, essa aqui é bem fraquinha. Ó, não coloque a pimenta direto. Vocês colocam primeiro na tampinha. Ó, vou botar 5 gotinhas aqui. É como se diz, agora é época de comer coisa quente. A pimenta coisa quente, esquenta. Você vai ver que nem vai ficar forte isso aqui. Agora no meu prato eu vou colocar um pouco mais. Pena que só tem nós dois pra comer, né? Podia ter mais gente, né, Chico? Não, mas é só esperar a água baixar e não vai sobrar. Será? Tomara que não vai queimar baixo. Você vai gostar disso aqui, viu? Aham. Uhum. Ó, eu acho que você vai até querer botar um pouco de sal aí, porque... Ou você come sem sal, eu não sei como que você gosta. Não, se precisar de sal é só falar, vou lá buscar pra você. É, eu não sei. É porque eu como com pouco sal, mas... Vamos ver. Mas experimenta, se estiver bom pra você, tá bom pra mim também, que eu não gosto de comer salgado, não. É que você colocou água e vai precisar de sal. Não? Eu, pra mim tá bom. Ah, então por isso tá que bom. Eu falei, você talvez... Tá ficar... usando o sal que já tava na comida, é, né? É, o sal que já era da comida, é. Aham, que tem o torresminho também. É, cês, quando vocês forem aproveitar a comida, vocês têm que lembrar que a comida já está temperada. Então vocês, cuidado... Pra não salgar demais, é. E se vocês acharem que querem botar mais sal, vocês se experimentam antes, pra ver se... E lembrar que, assim, vai evaporar água. Vai sobrar menos água e vai ter mais, vai ficar mais salgado, aliás, quando evapora. Certo? Então agora é esperar e aí a gente finaliza com a couve e o cheiro verde. Porque não tá na hora de comer ainda, né? Ou tá? Ou você quer comer já? Não, eu acabei de tomar café. Acabou de tomar café? É. Então daqui uma meia hora a gente bota aqui. A hora que você quiser comer, você... A tampa da panela sua mãe não existe, né? Então vai ficar sem tampa mesmo. Pode usar essa outra do arroz, se você quiser. Essa aqui? É. Então tá bom. Tá bom. Só pra não ficar... Então tá, vamos dar uma pausa? Pode dar uma pausa. Vou mostrar daqui. Isso, agora você tá fazendo, cara. Pessoal, olha como é que tá o sertão. A quantidade de neblina. Aqui tá muito frio. E é por isso que o Chico resolveu fazer essa sopa. Augustinha, vou explicar um negócio pra você, ó. Não mostra esse telhado feio aqui, ó. Baixa um pouco, tá vendo? Uh-huh. Assim, ó. Mais pra baixo. Aí, assim, aí sim. A margem fica mais equilibrada. Já pega muito ali, né? Isso, é. Só que agora vai aparecer o telhado feio ali. Acho que é melhor eu fechar e abrir de novo. Que daí não, eu corto. Bom, tudo bem. Faz de novo. Então, pessoal, olha como é que tá o tempo aqui, ó. O clima. Tá bom pra uma sopa. Deve estar o quê? Uns 8 graus hoje. Uns 8 graus. E hoje nós vamos tomar sopinha que é a criação do Chico, hein? É a receita dele. Ah, agora você filmou legal. Uhum. Tá filmando, Agostinho? Tô filmando, Chico. Então, agora que a fome bateu, vamos finalizar a sopa. Deixa eu ver a carinha da sopa, como é que ficou. Tá com uma carinha boa, hein? Tá coradinha, né, Chico? Com cheiro bom também. Bom, ó, vocês picam a couve do jeito que vocês quiserem, né? Eu pico assim, de pedaço grande, mas vocês podem picar na tábua. Bem pequenininho, tem gente que gosta de cortar couve igual se fosse cabelo de anjo. Mas assim também é bom. Ô Chico, você já viu falar que a couve, o certo é a gente nem cortar ela? É rasgar, né? É rasgar. Então, tem gente que fala mesmo que... Mas só que ela não fica tão gostoso rasgado quanto picado. Porque picada fica melhor. Eu já experimentei rasgar, não gostei muito. Aham. Então, aí a couve você também podia ter colocado antes. Eu gosto assim... De colocar mais em cima da hora, porque... Mas não, ela some, né? E preserva mais, né, o valor nutritivo dela. Quanto menos você cozinha, mais valor nutritivo você tem do alimento. Por isso que eles, tem gente que come só alimento cru. Porque daí você... Preserva extrai, tudo, né? É, extrai o máximo do... Bueno. Tem gente que joga fora os talos, eu não vou jogar fora os talos. Agora é salsinha? Agora é salsinha. Você gosta de salsinha, né? Então eu vou botar bastante. Eu gosto. Você sabia que a salsinha também é bom pra mulher quando tá na menopausa, né? Não sei. É. E diz que também ela faz bem pra homem por causa da próstata. É mesmo? É. O coentro parece que eu ouvi falar que era isso mesmo. Eu vou plantar coentro aqui, porque eu não tenho costume de comer coentro. Mas você gosta? Ah, eu não sei, eu acho que é porque eu sou difícil não gostar das coisas. É. Porque coentro tem metade da população mundial odeia e a outra metade ama. Dá muita diferença do sabor da salsinha? Dá, e tem nada a ver com o sabor da salsinha. Coentro tem gosto de, sabe aquele percevejo?
Aquele que você esmaga, sai aquele cheiro, assim? Tem gosto daquilo. Não, eu nem sei. Acho que eu nem conheço. Eu nem... Conhece, sim. Maria Fedida. Ô, louco, eu nunca... Você já comeu a Maria Fedida pra saber que... Não, mas o cheiro... O cheiro, tem, né? Tem relação direta tá, com a coisa. Tá, mas o sabor não, né? O sabor é diferente, né? É, o sabor é um pouco diferente. Eu só sei que o meu irmão, ele viajava pro Nordeste. E falou que ele odiava coentro. É, então, porque lá eles usam muito. Usa muito, é. Agostinha, está pronto o nosso jantar. Opa. Gente, mas tá um cheiro tão bom. E já dá pra gente comer. Cadê os pratos aí? Tá, espera um pouquinho, eu já vou ver os pratos. Então deixa eu chegar minha mão na roupa mesmo. Você tá gravando ou não? Tô gravando. Tá gravando, então vamos filmar. Deixa eu ver se os pratos... Ó, o seu prato aqui, que você gosta de prato fundo. Fundo, mas sopa tem que ser prato fundo, tia. Não, eu como vou comer pouco, eu vou comer esse daí, pra mim esse aqui tá bom. Esse é fundo. Eu não consigo comer essa sopa toda, não. Pra que variar. Importância, Chico. O que sobrar, né, cara, né, come amanhã. Mas come amanhã cedo, né? Você sabe, com esse frio, uma sopinha quentinha de manhã não é ruim, não. A colher tá aqui? Olha, você tem colher aí, tem colher na gaveta. Ah, tem uma colher aqui. Olha, gente, como é que tá com uma carinha boa essa sopa, ó. Tem pão esse, quer comer com é pão? Não, não precisa. Porque tem gente que gosta de comer de sopinha com pão, né, Chico? É, mas eu gostaria se eu estivesse morrendo de fome, né, mas... Gente, agora eu vou deixar o Chico experimentar pra ver o que ele vai dizer. Eu não vou mentir, gente, vou falar a verdade. Muito boa. Ficou bom, Chico? Muito deliciosa. Eu esqueci que eu ia pegar açafrão na horta. É, tem açafrão. Pra jogar aqui dentro, né? Ia ficar gostoso também. Ô Chico, essa forma é melhor ralar ou pode pôr um pedacinho? Eu gosto de comer uns pedacinhos, eu coloco pedacinho mesmo, é. Uhum. Tá bom. Agora pra mim faltou a pimenta. Porque assim, eu não sei se pra você vai tá bom, mas pra mim eu nem senti gosto de pimenta aqui. Então vou jogar uma tampinha. Uma quantidadezinha razoável. Bom apetite. Façam na sua casa, vocês vão adorar. Nesse inverno, então. Nom, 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 nom. Vamos terminar o vídeo aqui, então? Vamos. Você não quer mostrar você comendo? Não. Eu já acredito em você. Você acredita que tá bom? Acredito que tá bom. Então ou você quer mostrar? Não, você que sabe. Não, você falou que tá bom, é. Então tá bom. Gente, até a próxima. E, inscreva-se. Já bolou? Já fechou, não? Não fechei. Então, esse vídeo é uma parceria do canal Chico Abelha com a Agostinha Ramos. Vão lá no canal da Agostinha Ramos, que ela também percorre a zona rural, fazendo entrevista do mesmo jeito que eu faço. Ela está com quase 1000 inscritos. Vamos dar uma força para ela. Deem um like, compartilhe e inscreva-se no canal. Então tá. Tchau, pessoal. Até a próxima visita do Chico Abelha, quando ele quiser cozinhar de novo. Gente, fiquei duas noites maravilhosas aqui na Agostinha. Uma delícia. Sabe por quê, gente? Afora a hospitalidade dela aqui, que é generosa, foi muito gostoso. Fiquei duas noites sem internet. Eu dormi muito melhor. Gente, aproveite, vai para lugar que não tem internet, vocês vão ver, vocês vão descansar o dobro. Eu agradeço, Agostinho, por essa oportunidade. Imagina, Chico. Obrigado e até a volta. Afora nossas conversas. Pode voltar quando quiser. É? A casa é nossa. Então vou ficar, não vou nem embora. É isso, fica então, é. Gente, obrigado. Se quiser ficar mais tempo, tiver mais alguma coisa legal. Fazer aí. Foi muito legal, Agostinho. E tomara que você consiga vender seu sítio aí. Se é isso que você quer mesmo, né? Se é isso que Deus reservou de bom para você, que seja. Amém. Quem sabe vai vender através do canal do Chico. Ah, que seja que você venda, já tá bom. É, tá, isso aí verdade. Que é importante. Nós faz é para divulgar, não é pensando em... Toda vez que eu divulgo alguma coisa, eu falo assim, ó, não quero comissão, não quero porcentagem. Eu tô fazendo porque eu gosto de fazer. Não é pensando no que eu vou ganhar ou deixar de ganhar. É porque é gostoso de fazer. É ajudar, né, Chico? É, por isso que eu não faço qualquer um, né? Eu faço quando eu sinto uma conexão, que tem alguma coisa importante pra eu fazer ali, eu vou lá e faço. Porque tem a sua história também, né? Que é ligada à roça e tal, que tem a ver com o canal. Se não, tchau. Então tá bom, Chico. Tchau, volte sempre. Obrigado. A turminha tá aí, não? Eu acho que não. Fechado. Parece que nem... tá fechado. Tchau pra eles. Tá bom. Aham. O Tadeu tá trabalhando, né? Abraço na turminha aí. Tá bom, Chico. Vai com Deus. Deus acompanhe. Tá entrando pro lado errado.
Pode deixar o portão aberto.